Então tem um certo patamar de tributação que você começa a gerar efeitos negativos na própria arrecadação. E é óbvio que isso já está começando a acontecer no país. Os investidores estão deixando os projetos na gaveta, muitos estão tentando proteger o seu patrimônio, fazendo remessas, mandando dinheiro para o exterior, o dólar está acusando o golpe, está subindo contra o real, porque está todo mundo vendo que a coisa é insustentável, que é um desgoverno, que é irresponsável e que só pensa em gastar, gastar, gastar e depois aumentar os impostos. Vai botar o imposto do cigarro, da cerveja em quanto? Em 500%? Né? Combina isso com o povo que está lá esperando chuva de picanha. Vai ter que pagar muito mais caro para a sua cervejinha.